Vamos fazer do Tião e do Pardinho, Novo Amor. Mas é, tem dois Novo Amor, né? É, tem dois novos amores. Tem um que é mais antigo e esse que a gente vai fazer é o mais recente. É, assim, mais recente tem uns 40 Mais anos ou mais, ou né? menos, mais ou menos. Vamos lá, então. Quem sabe amar.